Hey, Joe Sensers, I'm Yubi Moose, and I'm in São Paulo at the first stop of my Joe Sens World Cup Tour. We are at Brazil Game Show, a new amazing live event to qualify another Brazilian contestant. But first, let's have a quick video recap of the competition, followed by an interview of the winner, who will also get a ticket to the finals in Paris, just like Diego and Pamela. Check this out. Of this local event, so parabéns, Kelvin! Obrigado! So, Kelvin, you are the third Brazilian to enter the competition with Pamela, who was selected on the World Dance Floor, and Diego, who is last year's winner. How do you feel to be that many to represent Brazil this year? Eu estou muito feliz que tem outros brasileiros indo para o World Cup. Pamela, Diego, uma menina representando o Brasil também. Vou ficar muito feliz de poder ter brasileiros lá comigo e que não sabem falar inglês. How long have you been knowing and playing Just Dance? Eu jogo Just Dance desde outubro de 2011, que foi quando eu comprei meu Nintendo Wii e descobri o jogo por acaso. Eu descobri o jogo com o gerente do lugar onde eu trabalhava, que me mostrou o jogo e falou: olha que jogo legal para o seu videogame Nintendo Wii que você comprou. Eu peguei o jogo, comecei a jogar com meus amigos e todo mundo ama Just Dance até hoje. Just Dance forever. And can you tell me why you decided to enter the competition? Eu entrei na competição porque eu queria encontrar novamente meus amigos que estão reclassificados para a Copa desse ano, que é Avery, Manuel, Rosália, Diego. Eu queria reencontrar com eles novamente para jogarmos Just Dance. And what was your practice routine like? Eu jogo Just Dance normalmente aos finais de semana com meus amigos. Tanto que nós levamos os videogames para cima da laje para jogar, porque tem mais espaço. E ficamos jogando de 6 horas da noite até umas 11 horas da noite. Jogamos a noite toda. Just Dance. What was the most memorable moment in today's competition? O melhor momento, não tem como falar. Eu gostei praticamente da competição toda. Porque todos os competidores que estavam aqui eram meus amigos antes, alguns viraram agora, todo mundo virou amigo, tava todo mundo jogando Just Dance por diversão. Ganhar foi só consequência. And I know that this can be sort of a tricky question, but do you have a goal now regarding your Just Dance career, what you're gonna do after winning here and probably, we never know, winning in Paris? Minha principal motivação é poder encontrar todos meus amigos que eu fiz na Copa passada lá novamente e poder jogar Just Dance com todos felizes para sempre. And the last question is, what do you have to say to the Brazilian Just Dance fans who will be watching this video and maybe rooting for you or Diego or Pamela during this Just Dance program? A mensagem que eu tenho para falar para todos os fãs de Just Dance que estão torcendo para nós ou para qualquer outra pessoa: joguem Just Dance para sempre, divirtam com seus amigos, nunca parem de jogar Just Dance. Just Dance forever, forever. Thanks for watching this video. Our next local event will be in Paris for the Paris Games Week. Yes, the competition is getting closer. See you there to meet the French contestant for the Just Dance World Cup. And until then, Just Dance! Bravo! Bravo! Bravo.